E aí, tudo bem? Eu sou Alan, sou jornalista e esse é o Ingresso na Arte, meu canal de cultura no YouTube. No vídeo de hoje, o assunto é Elza Soares. E falar de Elza Soares no dia de hoje é falar de música, cinema, literatura e também teatro. Afinal de contas, se tem algo que é uma unanimidade no Brasil hoje em dia, é Elza Soares. O musical Elza, por exemplo, depois de uma longa temporada no Rio de Janeiro, onde estreou no comecinho do ano, e também uma temporada de sucesso no Sesc Pinheiros aqui em São Paulo, volta à Cidade Maravilhosa, onde vai ficar em cartaz dos dias 7 a 23 de dezembro, no Teatro Riachuelo. Por lá, o público carioca vai ter a oportunidade de assistir novamente um musical que ganhou 4 estatuetas no Prêmio Referência, incluindo os prêmios de melhor espetáculo, também melhor direção para a Duda Maia, melhor autor para o Vinícius Calderoni e melhor arranjos para o Letieres Leite. O musical Elza Soares narra a trajetória artística e pessoal da cantora Elza Soares por meio de 7 atrizes que destacam e são ótimas na peça. É difícil destacar, inclusive, uma delas. E ali, a Jana Amor, a Júlia Tizumba, a Kézia Estácio, a Cristal, Laís Lacoste, Verônica Bonfim e a Bia Ferreira, que no dia que eu assisti o espetáculo no Sesc Pinheiro substituía a Larissa Luz, elas dão um show e mostram, né, as várias Elza Soares e, sobretudo, as várias mulheres que existem dentro da Elza Soares. Sobretudo, mulheres essas que resistem e, apesar de todos os percalços, sobrevivem e seguem adiante. Perdida na avenida, canta seu enredo, fora do carnaval. São vários momentos super emocionantes no espetáculo, mas um dos momentos mais bacanas que eu vi, que mais me tocaram, foi o momento em que eles lembram, que elas lembram, né, a várias mulheres que, diferentemente da Elza Soares, não conseguiram sobreviver à violência doméstica. Vale lembrar que, segundo dados do Fórum Brasileiro de Segurança, o Brasil registrou em 2017, por exemplo, 164 casos de estupro por dia. E vale lembrar que, infelizmente, apenas de 7,5% a 10% dos casos são notificados à polícia. Além disso, a Elza Soares segue em turnê com o disco Deus é Mulher, que, detalhe, é apenas o segundo disco só de inéditas da carreira da Elza Soares e foi lançado neste ano. E uma coisa muito curiosa, o site Tenho Mais Discos Do Que Amigos chamou a atenção para um fato muito interessante do Spotify, que recentemente disponibilizou vários discos da carreira da Elza Soares. Por lá, por exemplo, tem um disco de 1960, que, se eu não me engano, é o primeiro disco da carreira da Elza Soares, que é bem bacana. Também tem um disco que ela gravou com Wilson das Neves, baterista incrível, que morreu recentemente. E os dois fizeram um show no Sesc Vila Mariana em 2015 desse disco, que foi incrível. E também por lá também tem o clássico já do Cóccix ao Pescoço, que foi lançado em 2002, que voltou a jogar a luz na carreira da Elza Soares. Além disso, o Zeca Camargo acaba de lançar uma biografia da Elza Soares e eles dois participaram de um evento do Red Bee Music Festival aqui em São Paulo. E ao fim do bate-papo com os fãs, enquanto o Zeca Camargo autografava o livro, a Elza Soares marcava o livro com batom. E as novidades também não param por aí. A Thaís Araújo vai voltar a encarnar a Elza Soares no cinema, um projeto que está bem embrionário. Lembrando que em 2003 ela encarnou a Elza Soares na cinebiografia do Garrincha. E no último domingo, dia 25, a Elza Soares escreveu para a Ilustríssima da Folha de São Paulo e nesse texto ela falou da admiração que ela tem pelo João Gilberto e também pelo Chet Baker. E no fim do texto ela deu o seguinte conselho para as mulheres: você, mulher, ouve o Chet Baker. Preciso dizer, com licença, é a coisa mais linda do mundo amar com o Baker ao fundo. Tá certo? Eu fico por aqui. Na próxima sexta-feira eu volto com um vídeo no Ingresso na Arte. Aquela coisa, se você gostou desse vídeo, compartilha essa ideia, assine o canal, acompanhe o Ingresso na Arte também no Instagram e ouça, veja, leia e consuma a Elza Soares. É isso, até a próxima. Tchau, tchau.